Tô de volta, galera. Mesa Informática na área, trazendo para vocês mais uma super novidade. Dessa vez essa zoada aqui é terrível, tá vendo? Já aconteceu com vocês essa zoada aí? Zoada chata da Azul. Imagina você tá jogando de noite e tá essa zoada aí. Isso daqui é zoada nos coolers, né? Aí você tem que fazer a verificação dos dissipadores, as ventoinhas. Vou colocar um óleo, fazer alguma coisa. Ver qual é o estado dele aí, para poder parar essa zoada aí. É isso aí, galera. A zoada tá vendo dessa criança aqui, ó, né? A outra também, ó. Só que essa daqui é que tá mais. Então o que é que a gente vai fazer? A gente vai abrir aqui, né? Se esse daqui não for travado, se não for, a gente vai colocar o óleo aqui dentro, né? Na engrenagem. Você vê que tá novo, selado, não tem nem muito tempo que eu instalei isso aqui. Mas para você ver o problema, ele não tem hora para aparecer, né? É, galera, como eu pensei, ó, é selado, tá vendo? Aqui é selado. O que é que a gente vai fazer? Vai ter que tirar as ventoinhas e olhar do outro lado, beleza? Pronto, galera, feita a retirada aqui da ventoinha, né? Vai pôr aqui assim, já foi, tá vendo? Até para facilitar a manutenção, olha só como ela é tirada. A gente vai fazer o que? Vai colocar um óleo aqui, né? Ou uma graxa ou um óleo. Você vê que ela já vem aqui com, já tem as partes do motor aqui direitinho. Tem os LEDs aqui. Coloca um pouco de óleo. Deixa eu ver o estado, mostrar o estado para vocês aqui. Galera, trouxe uma graxa aqui. Agora a gente vai dar uma de mecânico aqui. Pega um pouco da graxa, né? Passar uma graxa aqui. Vamos ver o que é que vai acontecer. Só para evitar melhorar essa zoada aí. Coloca de volta. Isso aí. Espero que, tá? Girada de teste aqui para ver. Parece que deu uma melhorada. Parece. Agora só testando para poder ver. Pronto. Na outra a mesma coisa aqui. Passo a graxa aqui. Tá vendo? Como ela vai funcionar assim, que funciona de ponta cabeça. Vamos lá, galera. Agora é hora da verdade. Bora ver se vai continuar zoado aqui. Às vezes a gente joga até a ventoinha fora por não saber disso aqui. Ah, a ventoinha tá ruim. E a ventoinha é zerada. Já apresentando uma zoada dessa terrível aí. Aí o cara pega, não, eu vou jogar fora porque... Ah, tá fazendo zoada, vou trocar. Não, pô. Você tem que saber de uma coisa. Existe uma coisa chamada manutenção preventiva, entendeu? Quando começa essas zoadas assim, desliga o PC, tira, né? Desmonta, faz como eu fiz aqui. Bota uma graxa que é até melhor do que o óleo resseca, mas para poder quebrar o galho, o óleo ele vai ser um paliativo. Mas para durar muito mais tempo, você bota uma graxa, né? É isso aí, galera. Espero que tenham gostado da dica aí, né? Curte, compartilha, mostre para seus amigos. Fique com Deus e se inscreve no canal. Fique com Deus e até mais.